I'm a savage.
eu estávamos na estação sináptica estudando isso das relíquias. O ponto zero com certeza está trazendo as relíquias e provavelmente é intencional, mas não sabemos o porquê. Felizmente ou infelizmente, outra relíquia acabou de aparecer na ilha. Talvez ela explique melhor o ponto zero. Vamos fazer uma extração de forma limpa e organizada, ok?